Olá, eu sou a professora doutora Laura Moura Martins, coordenadora do Instituto Laura Moura Martins. Estamos aqui em continuidade ao nosso programa de desenvolvimento sistêmico com aulas online com temas específicos que vocês podem escolher. Nosso primeiro tema foi sistema imunológico e estresse e agora hoje nós vamos abordar bruxismo e bruxismo infantil. Boa aula, bom proveito e estou disponível a perguntas. Muito obrigada.